Amigos, inscritos e membros do canal Spook Houses, casas assombradas, tio Spook aqui novamente, sim, estou com sono, sim, estou com uma cara de cansado, sim, estou com calor. Hoje nós vamos analisar um vídeo muito delicado. Extremamente delicado. E eu tive que assistir antes para saber o pisar de ovos, tá? A gente vai analisar a prisão onde o Hilter, eu vou chamá-lo assim para não ter problema com o YouTube, ficou preso. Eu dei uma olhada no vídeo antes de poder é, gravar para saber realmente o contexto. Uma vez que ele é apresentado por um historiador, esse historiador é, é gringo, com certeza, né? Eu, eu dificilmente trago canais nacionais aqui para evitar problemas. Então, esse historiador, ele é gringo e ele vai até a prisão histórica onde Hilter escreveu, então, o seu livro chamado Mein Kampf, que seria... O diário dele, tá? Esse diário foi um dos livros que mudou realmente a história para o povo judeu na época, tá? Porque pelo por esse diário é que então ergue-se a bandeira né, do partido dele e começa então um genocídio. Então nós vamos analisar o lugar onde ele escreveu esse diário. E, bem como ao lado existe um cemitério. Esse cemitério é onde uh, soldados dele foram executados pelos americanos. Tá? Então, nós estamos falando de uma guerra. Novamente, numa guerra não existe ganha-ganha, somente perde-perde. tá? Então, Hitler foi lá e ele mobilizou uma população, mobilizou um exército, criou um império e exterminou um povo, né? Então ele matou quase a totalidade dos judeus ali, foram 3 milhões, 6 milhões, acho que foram 6 milhões, de acordo com uma das buscas que eu fiz no Google, tá? Ele matou 6 milhões ao longo de 10 anos, tá? De guerra. Então assim, é um sadismo, ele é um genocida, ele é um lunático, ele é um demente. E, infelizmente eu sou absolutamente contra guerras, contra extermínios contra esse tipo de atitude, eu acho que o que ele fez realmente é imperdoável e leia-se o que aconteceu em Nuremberg depois, né, onde uh, os seus respectivos comandantes foram sentenciados à prisão, alguns à morte, né, acho que não me engano foram 20 dos seus líderes e alguns outros fugiram. Mas eu não estou aqui para contar a história do Hilter, até porque eu conheço pouquíssimo e eu faço questão de não saber sobre esse tipo de coisa. Isso aqui é delicado, tá? Então a gente vai entender o que está por detrás da cela onde ele ficou. Curiosamente, o que me assustou foi o prazo que ele ficou. Ele foi condenado a cinco anos, cinco anos de cadeia por uh, ativismo, tá? Eu vou colocar dessa maneira, a grosso modo para vocês, porque o vídeo ele tem certas palavras que realmente eu não, não estão no meu vocabulário. Então, nota-se que era um ativista e ele pega cinco anos de cadeia, mas por bom comportamento, ele sai. Cara, eu imagino o bom comportamento desse lunático, né? Mas ele era bonzinho, todo mundo. Não, ele é tranquilo, nossa, ele é super amável. É, é sempre assim, sempre assim, tá? Ah, deram, então, acho que foram de seis a nove meses somente de cadeia pro cara, ele saiu, tá? Até menos que isso. O cara saiu. Então, assim. Não, o cara é tranquilo, gente, imagina, vamos jogar cacheta com ele, vamos bater uma beriba, é sério, é sério, tá? E tudo isso aqui a gente vai escutar da boca de um, ativ... de um historiador, e aí a gente vai atrair as energias da cela do Hilter para casa, é sério. O gravador já está lá, tá? o, Sam... o Tascam já está ali gravando com o meu microfone Samheiser para poder gravar todo qualquer tipo de EVP, e aí a gente vai atrair. Os soldados que ainda estão remanescentes, se não me engano, eles foram mortos há cerca de 70, 80 anos atrás, tá? Então, a gente pode tentar pegar algumas dessas consciências que encontram-se perdidas e atrair para cá, é, e eu vou explicar o porquê, e todas as energias da cela do Hilter. tá? Eu vou chamá-lo de Hilter. Tem pessoas que não entenderam isso, e eu tenho que ficar repetindo que eu não quero tomar mais penalização do que eu já tomo todos os dias dessa plataforma espetacular de vídeos, tá? episode of History Traveler. Uh we were talking about the Beer Hall Putsch, which of course was Hitler's attempted overthrow of the government on November 8th. Ele chama de Beer Hall. Eu, eu realmente assim tenho a pronúncia dele, eu não conheço a história. Então, eu sei que neste lugar ele fez um ativismo, tá? Então, Hitler mobilizou ali o exército, mobilizou pessoas, mobilizou ideias e isso custou para ele uma cana. Nine. Of 1923. Well, uh, as we already talked about, uh, that attempt uh, was just that an attempt. It ended up being a, a big old flop, uh, left several of the men who participated in the putsch dead, uh, as well as four policemen. Well, Hitler managed to escape town. He, he had a dislocated shoulder. Uh, that had happened somewhere in the scuffle there, uh, and, and managed to make it to a town south of Munich where he hid out for a few days until the authorities caught up with him on November 11th. So he was arrested, uh, ended up going to trial, as did several of the other members who participated in the putsch, and uh, he was convicted and sentenced to five years in prison. Então houve lá um ativismo por parte dele e tudo mais, e no meio do tumulto ele acabou até se machucando, teve o ombro deslocado, e aí uh, acabou. Os... corre, corre e tal. A polícia foi, pegou os caras, encontrou ele e mandou pra cana. E ele foi condenado então a 5 anos em prisão. E aqui é o lugar onde ele ficou aprisionado em Landsberg, Ok. Muito legal o joguinho, parabéns. Agora tem que encarar as propaganda do YouTube. Parabéns. Aqui é o cemitério, tá? Eu tive que parar para ver o que, que era isso, para entender. Isso aqui é o cemitério onde os soldados dele foram executados, claramente, pelos crimes de guerra, tá? Quando os Estados Unidos então começa a ir para a Europa e invade. O que estamos Hitler. Uh, served his time after his role in the Putsch. Uh, now he, he was sentenced to, to five years uh, in prison for his role uh, but would only serve out about nine months of that sentence. então ele foi condenado a cinco anos mas só serviu então nove meses né? só prestou nove meses de cana ou seja os caras também ali são super bonzinhos né Ok, <laughs> o cara tá fazendo um ativismo ou... Tá, tá cometendo vários crimes e tudo mais. Não, vamos deixar ele aí. são cinco anos? Ah, não, não nove meses. O cara é bom comportamento. O cara é brother. Ele And, jogava cacheta com os guardas. É um cara gente boa. Pô, ele, né? And, uh, when you think, you know, Hitler in prison, don't think, you know, like hard labor, making little rocks out of big rocks or anything like that. He actually had a, a pretty cushy life uh, walls. Uh, once here cela que ele ficou é a cela de número 7. Uh, tem imagens melhores a gente poder analisar essa cela, tá? Onde tem o quadro dele e tudo mais. And uh, while here, uh, as many people already know, uh, it's Landsberg where he is going to begin writing, uh, Mein Kampf. Uh, now, After his release and after his his rise to power in Germany, uh, this would become kind of a pilgrimage site for the Nazis, kind of like a Nazi shrine, especially his uh, his prison cell. And uh, Landsberg became known as the the city of youth. So this... Olha que louco! Essa cidade foi conhecida como a cidade da juventude. É, todos, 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 eles tinham que. Demonstrar o seu nacionalismo e uh, o seu, a sua devoção para com o partido, né? E para com Hitler. Então você vê, todos eles, as crianças, todos, praticamente alistados. A where, uh, e ele entregava para as crianças uma cópia do que era o Mein Kampf, que era o diário dele, gratuitamente. Para que as crianças já passassem por uma lobotomia, já passassem então é, por algo que, é, tipo, engole criança. É isso? Acabou? É, você tem que realmente aceitar isso como uma verdade absoluta e cumprir o que o seu líder então predetermina. É praticamente isso tá? uma lobotomização já dos jovens. Uh, so, Baldur von Schrock, que was o head of the Hitler Youth, foi muito instrumental nisso. In Uh, but, but yeah. This is uh this is Landsberg Prison. And uh I'm not going to go any closer because there are signs all over the place talking about how this is still an active prison today and uh, access to these grounds is forbidden. And I'm not Essa prisão ainda tá funcional. Ela ainda está ativa. Então ele não pode entrar lá, não pode é, é, ter contato, conversar com os agentes ali, tá? É, tem um keep distance, mantenha-se distância do lugar. Going to push that, but anyway, uh, that's Landsberg Prison. Now, this place would have a, a different role after the war. Taya of guerra. aí é o quarto dele é o quarto né é a cela é o quartitos Olha O quadro aqui é o, o como se fosse uma o lugar no catálogo de ele assinava o quadro dele tá Eu acho que ele já vai mostrar o cemitério e eu queria é, ele já vai mostrar o cemitério, tá? Então ele conta a história que os Estados Unidos então passaram a invadir o lugar e condenaram obviamente ali, a, ali tem todos aqui deve ser o Conselho de Nuremberg também condenando tal, a, a, o pessoal indo para forca ou executando, tá? A, eu sinto muito, mas é ação em reação, não é mesmo? Então assim. O que eles fizeram com os judeus, os Estados Unidos foi lá e botou ar na raba deles. Vamos lá, a gente vai começar então o testando demo. Como sempre, eu vou mostrar para vocês, tá? Aumentando aqui a câmera para que vocês possam ter uma noção maior das coisas. A GoPro tá aqui, tá tudo aqui. Eu estou uh, descalço, não tem nada aqui no chão, tá? É, é o mesmo padrão de sempre. Tirei até meu relógio, tá para evitar qualquer tipo de sensor ou apitinho que venha acontecer. Não tem nada aqui que faça barulhinho, são coisas aqui da guitarra que eu tenho. Vocês sabem como é que tem o procedimento. Nada foi alterado, nada foi mudado. É a mesma coisa de sempre, tá? É, tô descalço aqui no chão para evitar qualquer tipo de barulho. Vou sentar na ponta da cadeira para que também não seja tendencioso ao som da mesma. Ai, já tô pingando aqui um pouquinho, tá quente de para dedel. Mas vamos lá, é importante a gente poder fazer os procedimentos. Janela antirruído ruído aqui fechada e está tudo fechado aqui atrás. Tanto que vocês não escutam absolutamente nada de barulho. Eu ordeno, declaro e decreto que todo tipo de energias, formas, pensamento, criaturas ou qualquer tipo de ser que esteja nessa prisão onde Hitler, Hitler passou nove meses de sua vida na cela número 7, que adentrem imediatamente o quarto onde eu estou agora. Completamente arrepiado, tá? Os pelos estão tudo subindo aqui e junto com isso eu também estou suado. Deixa eu botar o mouse aqui rapidinho, tá? Beleza. Vamos lá. Se tiver algum ser, algum obsessor ou alguma criatura neste quarto que se manifeste agora, Vamos? Se tiver algum ser, algum obsessor, alguma energia da cela de número 7, onde Hilter ficou, que se manifeste nesse quarto agora. Cara, se manifesta, bate na madeira, faz alguma coisa. Vai, vamos, carinha. Vamos lá. Existem dois seres na cela e os dois estão aqui. Tá? Um deles está ao lado do quadro, perto da janela. O outro está embaixo da cama. Vamos entender a natureza desses dois seres. O ser que fica ao lado do quadro, ele é um ser absolutamente enraivecido. Completamente. É um ser de ódio, de raiva, de destruição. Como surge esse tipo de energia e como surgem esses tipos de pensamentos? Vamos entender. Ao longo de nossa vida, nós amamos e nós odiamos situações. Nós amamos e odiamos parceiros que às vezes nos traíram, nos sacanearam, nos enganaram, ah, pessoas que nos humilharam, pessoas que nos ofenderam, pessoas que usufruíram do seu poder para nos iludir ou nos persuadir a fazer coisas que nós não queríamos. Nós passamos então a odiar esses, essas pessoas. Tá? Esse ódio, se você permite com que ele adentre em você, ele passa então a comandar a sua vida, comandar a sua forma de pensar, comandar a forma de existir e começa a ditar então uma linha de raciocínio. Ele passa a existir sobre um pensamento, ele passa a existir sobre as nossas ações e ele se torna uma verdade. Com esse tipo de ódio, cria-se então preconceitos racistas, misóginos, homofóbicos, de todo e qualquer tipo de espécie, contra a própria natureza humana. Assim surge o ódio contra negros, contra índios, contra uh, orientais assim surge ódio contra homossexuais, uh, contra mulheres, em diversos aspectos, tá? E muitas vezes nós buscamos destruir o outro ao invés de compreender, entender e aceitar a sua própria natureza e aprender a conviver em harmonia. Quando Antes mesmo do Hilter ser preso, ele já acumulava diversos obsessores e diversas formas de pensamento que nós já analisamos em vídeo. Quando ele vai então para a cadeia e ele passa nove meses da vida dele lá, ele começa a cultuar o ódio, começa a idolatrar o seu ódio. Quando ele faz isso, então, ele alimenta essa energia externa. Então veja, para que o externo ele exista, o interno tem que estar constantemente alimentando o ódio. Então ele projetava sempre essa energia alimentando esse obsessor. Esse obsessor que está com ele nada mais é do que um obsessor assassino. Ele era um ser humano. Ele não é um deus, ele não é um diabo, ele não é um demônio, ele era um homem que faleceu e que era um criminoso. E a partir do momento então, que ele se conecta a Hilter, ele não somente recebe o que ele gostava, que é a projeção do ódio, da raiva, a projeção da indignação, a projeção desta, é, desse estado de vulnerabilidade que Hilter então se colocava. Mas ele também devolvia a recíproca, constantemente alimentando o, a raiva, o estado enraivecido dele. Quem colaborou então para que o sistema nervoso dele fosse abalado e que o ódio constantemente prevalecesse e que as inconstâncias emocionais se fizessem então presentes foram esses dois seres. O que está embaixo da cama está na porta, e o que está ao lado do quadro está do meu lado direito. Atrás de mim existe um ser esguio, alto, extremamente pálido. Esse ser é um obsessor que estava realmente embaixo da cama ao longo da existência de Hilter nesta prisão e que afetava todo o sistema nervoso e. Senti um negócio na nuca agora. Não somente instigava o sistema nervoso de Hilter, mas também mexia com distúrbios emocionais, o que envolve transtornos de personalidade, bipolaridade, é, doenças, desequilíbrios seríssimos que envolvem um o emocional e mental, e toda a fala também. Toda a região da garganta dele era comprometida. Então essa energia está atrás de mim agora. Eles estão observando, entendendo por que que eles estão aqui e por que que eu os chamei. OK? Veja, esse processo, para quem assistiu o filme Take My Hand, né, ou Let Me In, eu não lembro como é que chama, que aparece a mãozinha da mulher que segura a mãozinha tal e ela é, incorpora o espírito, é exatamente o final do filme é o que eu tô fazendo aqui agora. Tá? É igualzinho, é igualzinho. Então eles entram, eles observam e eu peço para que eles se manifestem. Então eu quero que vocês se manifestem. Eu quero que vocês mostrem que vocês existem e que vocês estão aqui agora. Façam algum barulho. Vamos, cara, faz! Eu consigo escutar certos murmúrios aqui do meu lado, mas quem vai predeterminar é o microfone Sennheiser. porque até agora ninguém está se movendo, eles estão parados, estáticos, observando, somente observando. Eu quero que vocês façam algum barulho. Vamos continuar.